dando continuidade ao nosso guia de Black Friday, a Casa da Vez, J.A. Essence de La Vie, trazendo algumas fragrâncias diferenciadas. Como eu disse, vou fazer da mesma forma, quatro perfumes versáteis, quatro perfumes noturnos, mais pegados, ambarados, perfeitos para usar à noite. Então, sem mais enrolação, bora conhecer essas oito opções lá da J.A. Essence de La Vie. Sejam bem-vindos ao canal Satifrags, sejam bem-vindos a Black Friday lá da J.A. Eu já vou deixar o link aqui na descrição com o cupom de desconto para vocês fazerem aquele discover no site. Tá cheio de perfume maravilhoso. Hoje estou trazendo só oito opções, mas em breve vai ter live aí para tirar as dúvidas de vocês de todas as fragrâncias que eu conheço da casa J.A. Essence de La Vie. Aqui é só um resumão para atingir mais pessoas. E também peço você que se inscreva aqui no canal, dá aquele joinha, é muito importante para a gente crescer. O clube de membros está aí, muito obrigado pelas suas inscrições. Então, sem mais enrolação, bora começar pelos versáteis. Eu tenho certeza que essa lista vai estar bem eclética e diferenciada. Ó, já vou começar com o pé na porta. Vamos lá de ombre, né? O ombre é contratipo do Racivade Nishane, aqui na versão turbo, né? Esse ombre aqui é bombástico. Perfume já vai para a evolução do Racivade. Você vai sentir musgo de carvalho, cedro, clearwood. Perfume tem patchouli. Tem uma vibe cítrica, madeirada, intenso, marcante, fixa e projeta demais. Uma fragrância perfeita para usar de assinatura, mas não pode ser no solão, tá? Se tiver um clima ameno, pode sentar o dedo no borrifador que você vai ser sucesso e vai ser elogiado. Não só pelo público feminino, mas pelo masculino também, pois é um perfume bastante viril. E muitos homens que têm vontade de usar uma fragrância nessa pegada vão te perguntar na rua que fragrância que você está usando. O ombre é bem potente, é um cítrico amadeirado bem intenso, e se você reclama de performance com perfumes mais versáteis e frescos, esse aqui vai suprir bem a sua necessidade de perfumação. É um dos melhores perfumes da J.A. Essence, um dos mais vendidos também. Então agora, bora conhecer um diferentão que eu amo demais. Próximo é um perfume que eu estava esperando há um bom tempo, ele esgota sempre no site da J.A. Essence, pois é um perfume super elegante e versátil. Vai abrir muito refrescante, é o Fluidité, contratipo do Gently Fluidité Silver de Maison Francis Courdijan, meu xará perfumista que traz fragrâncias exclusivas. Aqui vai ter um toque de zimbro, uma base amadeirada, coentro para trazer um toquezinho especial. Eu sinto uma lavanda misteriosa, um toque aromático aqui, e é maravilhoso, um perfume elegante, versátil, agradável. Se eu pudesse usar uma assinatura todos os dias, esse aqui estaria no meu catálogo, no meu portfólio de uso. O Fluidité espetacular, traz aquela vibe de limpeza, de homem assiado, homem limpo, homem contemporâneo, um aspecto silver mesmo, um aspecto metalizado, diferenciado, que vem da nota de cedro. Gente, que perfume incrível, que perfume exclusivo, pegada de perfume de nicho mesmo, só que sem trazer desafio. É uma fragrância que tem uma performance excelente pela proposta e é um dos queridinhos meus da J.A. Essence de La Vie. Fluidité, anote esse nome. Eu sei que muitas pessoas estão off da perfumaria de nicho mais exclusiva. Se eu não me engano, um perfume de Maison Francis Courdijan deve custar em torno de R$2.500 a R$3.000. É caríssimo. E aqui você tem o acesso a cheiro, essa fragrância exclusiva. Inclusive, vários que eu vou trazer essa noite são da alta perfumaria. J.A. foca bem nesses perfumes fora do radar, com muita qualidade e similaridade. Vocês acharam que eu esqueci de vocês, os amantes dos aquáticos. Está aqui o Beach, contratipo do Bahar da Spirit of Dubai. Gente, o que, que é isso? Isso aqui é uma bomba. Você que gosta de perfumes aquáticos bombásticos vai amar esse perfume. Aqui você vai ter nota de oud, notas frutadas, notas florais. É muita coisa no perfume só, trazendo uma vibe bem exclusiva. É um perfume com pegada árabe, mas trazendo um aspecto aquático e super versátil. E é um perfume elogiável também. Não é daquelas fragrâncias mais fáceis. Se você tem dúvida, vai lá na J.A. Decantis conhecer o perfume primeiro, para depois adquirir o Beach. Eu quis trazer um perfume mais exclusivo para essa lista, para alcançar também o público ali mais experiente na perfumaria. Mas eu vejo aqui um desafio baixo no Beach. E você que tem a versão à nota de cologne, tome cuidado, que aqui tem também, tá? Um perfume aquático, um perfume que traz vibe também especiada, aromática, amadeirada, é muito intensa. É um combo de notas, um perfume muito rico e perfeito para assinatura. Se você busca exclusividade de cheiro, uma assinatura diferente de todo mundo, pode ter certeza que o Beach vai suprir essa necessidade de você
perfeitamente. É um dos melhores perfumes para mim da JA também e muito similar ao Bahar da Spirit of Dubai. Agora vamos para o último versátil e esse é meu queridinho aqui da coleção. Próximo eu vou trazer, não tem mais o perfume, já acabei com o decante, é um Macedônia e já vou puxar a orelha lá do Barba para me mandar um Macedônia para mim para colocar na coleção. Então eu vou ilustrar aqui com o meu Gian, um dos melhores perfumes da minha coleção, sou apaixonado e o Macedônia tem bastante similaridade e qualidade também, é um perfume maravilhoso. Bomba atômica, assinatura perfeita, vai ter a nota de jasmim bem predominante com ambroxan, olíbano e vai ter uma vibe alaranjada, vai ter um toquezinho de laranja na saída, perfume marcante, gostoso, elegante, aquele tipo de fragrância que você pode ter só uma na coleção, que ele vai te suprir super bem para qualquer ocasião e qualquer ambiente e vestimenta também. Posso falar para vocês de todos os versáteis que eu apresentei para vocês anteriormente, esse é o que eu mais amo, que eu mais gosto, indico mesmo, o pessoal tá ficando feliz com as minhas indicações. Imagina o Tiger da Bulgari potencializado e trazendo um acorde mais rico, menos simplificado e ainda com floral riquíssimo aqui nas notas de milho. É um perfume delicioso, Macedônia, vale cada centavo e é um projeto assertivo lá da J. Essence de La Vie. E vou dar mais uma dica para vocês. Ele está dentro do meu top 5 de todos os tempos, um Gian. E o Macedônia também, assim que eu atualizar o top 10 da J.A., pode ter certeza que esse bicho vai galgar posições altíssimas aí, tá bom? Vamos agora para os zambarados, os noturnos, perfumes baladeiro, barzinho. Bora botar o bicho para pegar. Eu falei para vocês que minha lista seria exclusiva, um pouco diferente do tradicional. Fabulous Charme, contratipo do Coromandel da Chanel, da linha exclusiva da Chanel que eu mais amo. É um perfume considerado feminino, mas para mim totalmente compartilhável, uma fragrância com a performance exímio, uma nota de patchouli com chocolate branco maravilhoso, com um toquezinho de íris, entre outras composições incríveis. Gente, esse perfume é super elegante, sensual, perfeito para um encontro romântico, jantar à luz de vela, você usar à noite com a sua gata, um perfume que transmite virilidade, mas tem uma pegada exclusiva, tem uma pegada de nicho, viu? É alta perfumaria, mas aqui a construção é nichada. Se você conhece o Rich Wood lá da Zerjoff, a mesma pegada, o Fabulous Charme e o Coromandel também. E vocês já devem estar aí surpresos de eu trazer ele nessas indicações de Black Friday, pois é uma joia rara lá da J. Essence. Não perca mais tempo, se você está na busca de perfumes exclusivos, noturnos, que servem até mesmo para balada, não se esqueça do Fabulous Charme lá da J. Essence La Vie. Bora pro próximo. E o próximo, para mim, um baladeiro, é uma versão do Leighton Turbo, mais nichada, mais pegada, na cara da maldade. Estamos falando do Radiante, contratipo do Carlyle da Parfums de Marne. Aqui você vai sentir um perfume frutado, abaunilhado e vai ter acordes que remetem ali tabaco. Patchouli aqui, junto com Davana e também notas aromáticas, vai trazer uma perspectiva de tabaco. Perfume fixe, projeta horrores, é uma bomba atômica, é um baladeiro de plantão. Dentre os que eu estou trazendo hoje, é o mais baladeiro, mais descolado. E um perfume para pegação. Lógico, aqui tem uma proposta um pouco mais nichada, não é tão calmo como o Leighton. Aqui vai trazer um aspecto mais denso, mais viril, mais rústico da força. Se você gosta de perfumes com essa pegada, não com uma baunilha bobinha, mas uma baunilha mais especiada, mais intensa, vocês vão gostar demais lá do perfume da JA. O Radiante é um dos mais vendidos também e mais bem quisto. E tem uma performance muito melhor que os lotes atuais do Carlyle Parfums de Marne. Ele referencia os primeiros bets. Então, se você está na busca de um ótimo contratipo do Carlyle, que vai cumprir e que ainda vai vir com bônus de performance, o Radiante é uma excelente opção para essa Black Friday. Bora conhecer o próximo. A próxima fragrância está na minha coleção. Inclusive, vários da JA têm os perfumes de nicho aqui na coleção. Contratipo do Tero de Nishane. Estamos falando do Terre. Já está disponível como frasco lá no site da JA. Perfume que vai ter um mix ali de caramelo e patchouli. Você já deve ter notado que eu amo essa notinha. A maioria dos perfumes mais intensos, marcantes, especiados, vem acompanhado com essa notinha. E aqui também tem pimenta de Sichuan. O perfume é fixa e projeta como o Tero de Nishane aqui na concentração Eau de Parfum. O Tero é na versão extrato e aqui tem a performance de um extrato também.
Se você busca um perfume baladeiro, intenso, marcante, sensual, o Terre lá da J vai cumprir tudo isso. Uma excelente escolha para quem gosta de perfumes, trazendo uma vibe especiada, adocicada e amadeirada. E tem esse combo perfeito aqui, muito equilibrado. Eu sei que essa fragrância vai agradar muitas pessoas. Se você gosta de perfume de caramelo como a Zahro de Most Wanted ou a Zahro de Most Wanted na versão Parfum, vocês vão gostar muito dele. Aqui é uma versão nichada desses perfumes, pois vai trazer um aspecto da pimenta aqui bem presente, misturado aqui com essas notas amadeiradas e especiadas também. E o caramelo aqui como protagonista, trazendo um leve dulçor aqui de base. É muito bom o Terre e ficou muito similar, superando até mesmo o árabe que eu já resenhei aqui no canal, que é ótimo também, que é o Massage. Então agora, bora pro último. Vocês já estão na balada, perfumados com esse monte de fragrâncias interessantes lá da J. Essence Dravy, referências da alta perfumaria e também perfumes de nicho. E por último, não poderia ser diferente, Dark Moon, Condretip do Lune Fellini Atelier des Ors. Tem um frasco aqui também, uma baunilha surreal, uma baunilha madura. Se você gosta de algumas fragrâncias na perfumaria, Absolu Aphrodisiac, entre outros perfumes, as chances de você gostar do Dark Moon são imensas. É um perfume que vai ter uma baunilha meio que animada, meio carnal, perfume viril, marcante, perfume de homão. Tomou conta, ó. Abafou todas as fragrâncias. Esse aqui é uma bombinha. E vai ter notas balsâmicas. O bálsamo aqui de Peru vai trazer um aspecto diferenciado para o perfume. Uma vibe balsâmica. Vai trazer uma vibe resinosa para essa baunilha, juntamente com as notas atalcadas de musk. Gente, não tem o que falar do Dark Moon. É o projeto mais similar da J. Essence Dravy. Difícil você achar diferenças em pele e fita desse perfume aqui. E desafio você fazer esse teste na sua casa. Você vai ficar impressionado com a similaridade desse perfume. Ele praticamente descarta o perfume lá de nicho. É lógico que você ainda vai ter uma experiência um pouco mais completa com a fragrância, sentindo um pouco mais dessa nota balsâmica. Mas é só isso, narizes bem treinados que pegam esses detalhes. Pessoas leigas jamais pegarão a diferença. E no teste cego, muita gente vai errar para descobrir qual a fragrância original. Dark Moon é um perfume sensual para a noite, uma fragrância muito gostosa, marcante, com a performance exime. E agora que a gente finalizou essa Black Friday aqui da JA, não acabou, vai ter live ainda, como eu disse anteriormente. Quero que vocês deixem aqui opções para Black Friday para ajudar os seus colegas na escolha. Isso é muito importante, gente, para os colegas ter um direcionamento em qual perfume escolher. Aqui eu trouxe 8 de acordo com o meu gosto olfativo, que eu sei que podem agradar vocês que são ricos em construção, qualidade de matérias-primas e similaridade. Não que os demais não tenham. Aqui eu joguei um pouquinho da minha preferência pessoal e pode ser que seja sua preferência também. Por isso eu estou pedindo aqui para deixar nos comentários para você ajudar os seus colegas. Quero agradecer vocês, os likes, os comentários aqui embaixo, os compartilhamentos, o carinho com o canal Satifrags. Isso ajuda a gente a crescer sempre igual um pão de queijo. Um abraço para vocês, até um próximo vídeo perfumado e os vídeos aí das Black Fridays.